Fala aí, galera que assiste o canal. O cliente tá aí, ó. Carro. Carro feio desse. É um Jetta, tá? Vamos fazer os amortecedores dianteiros. O cliente veio lá de São Gonçalo. São Gonçalo, né? Tudo bom. Tirando aqui os amortecedores. Jimmy tá aí, como de costume. Carlinhos tá aí também, como de costume. Vou só gravar aqui pra mim. Já. Outro manicato de pressão bem de leve para prejudicar a haste do amortecedor. Segura aqui, por favor. Coxinho. Não. Já vou dar uma olhada nele. Coxinho. Por favor, chefe, como de costume, por favor. Ele já assiste nossos vídeos aí já. Vamos ver se o cara tá forte hoje. Vai. Tá bom. Tá bom? Tá... Então, show de bola. Se o cliente aprovou isso aí, deixa só ver o postinho dele como é que tá. Vamos dar uma olhada aqui. Aparentemente, perfeito aqui. O meu medo é que ele tá meio empenado, tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo. Melhor. Deixa eu ver.